Acabei de ver o Nicholas na entrada. Vai passar e falar comigo. Ele não sabe que é meu filho. Por favor, tá? Hoje, nas novelas da tarde do SBT. O que eu achei incrível foi vocês terem encontrado com o Pedro. Que coincidência. Parece que o destino se empenha em juntá-los. O Nicholas e ele, claro. Boa noite, Pedro. Podemos nos ver? Além do destino, um forte desejo. Hoje, 6:30 da tarde. Ernesto? Te dou a vida.